Meu nome é Edson, sou do Rio de Janeiro Capital e falo direto da Ed Cabernet. Esse é o primeiro vídeo, vídeo de apresentação desse amplificador da Pioneer, o SA6802. Aparelho para revisão geral, ok? Então vamos dar uma olhadinha aqui no painel dele. O aparelho está muito bonito. É um amplificador integrado, né? Claro, sempre tem os detalhezinhos, né? Impossível de não ter com um aparelho com, uma, com a qualidade que ele tem, né? Tem algumas marquinhas, coisas mínimas mesmo, né? no geral ele tá muito lindo serigrafia perfeita dá mais uma passada aqui né bom a tampa me parece que ela já foi pintada tá ela tá com preto fosco não me parece ser original mas fica a dúvida né e, aqui a gente tem essa marca aqui né Vamos olhar essa lateral aqui. Aqui falta um parafuso, me parece que o restante dos parafusos são originais. Então, vamos olhar aqui o lado direito. Aqui tem os dois parafusos. Então é isso aí. Vamos olhar o painel traseiro. Eu vou virar o aparelho para a gente poder observar. Muito bem, painel traseiro. serigrafia também, muito boa. Os RCAs aqui não estão bons, né? Olha aí. Deixa eu apagar essa lâmpada aqui. E poeira, né? Os bornes das caixas originais também, muito bom estado. Esses barulhos que vocês escutaram é, são da mola, tá? Todos eles têm uma mola. Aqui as tomadas para ligar aparelhos extras, né? Fixado por apenas quatro parafusos. Aqui o número de série: cabo de força. Original tá padrão japonês, claro. O aparelho foi fabricado no Japão e para o mercado japonês, né? Tanto é que ele é para rede elétrica de 100 volts. Tá, então vamos olhar o aparelho por dentro. Então aqui os três parafusos da, de fixação da tampa. Né? Vou ver se eu consigo algum parecido. Igual não vou conseguir, né? Mas vamos ver o que eu providencio. Então aqui o aparelho por dentro. É todo original. Será uma pena se eu encontrar algum transistor aí de saída. Com fuga, né? Esses transistores da década de 70, não encontramos mais é, para comprar novos, né? Eu queria mostrar o azulzinho ali, mas não deu, né? Deixa eu ver se eu consigo colocar o celular aqui dentro. Não dá. Olha aí. Os capacitores eletrolíticos estão com pontinho vermelho em cima, porque eu fui anotando e fui marcando para não esquecer de nenhum. Né? Então aqui nós temos... É, se não me falha a memória, esse daqui é o pré de fono tá? Então aqui a, a fonte. Esse amplificador tem um sistema de proteção aqui da amplificação. E tá sem o transformador, né? Não. Vou pegar ele aqui. Ele tá aqui, olha. É, como o primário dele é pra, era para 100 volts, e na região do, do proprietário desse aparelho a rede elétrica é 220, né? então é, ele me pediu para que fosse feito um orçamento. É, de um de enrolar o transformador né fazer um reenrolar né fazer um novo primário e aqui foi feito tá? foi dado ao proprietário duas opções uma primeira reenrolar o transformador né fazendo um novo, um novo primário ou fazer um alto transformador né? de 220 para 100 volts é próprio para o consumo do aparelho mas o proprietário preferiu é, reenrolar o transformador tá então aqui foi feito é, dois novos enrolamentos para o primário 120 mais 120 tá é, eu vou colocar já comprei uma chave HH 110 220, né, que a gente não encontra com marcação 127. Então, eu farei uma adaptação dessa chave dentro do aparelho. Tá? Então ele vai poder usar lá é, na rede elétrica dele de 220 volts tranquilamente, tá ok? E também poderá ser usado na rede de 127 volts. Né? É, eu perguntei para o profissional que enrolou esse transformador se seria possível fazer um enrolamento de 127 e um de 220. Né? E daí ele disse que aqui não, não teria como. Então a, a nossa opção foi essa daqui. Tá bom? Então eu vou é, religar esse transformador aqui agora de forma provisória tá só para a gente poder é, ver o aparelho funcionando tá ok então vamos na sequência bom então eu liguei o transformador aqui de forma improvisada tá só para nós fazermos aqui um teste então vamos ligar pronto já Energizou ali o relé da proteção e fechou os contatos. Né? Então deixa eu desligar o loudness, vamos pressionar aqui o play. Vamos dar volume. Tá, meu problema aqui quando tem muitos graves que estremece tudo, né? Reverbera tudo. Bom, então aqui nós temos. Vamos começar aqui por cima, né? É, a chave de seleção de caixas graves, agudos, volume. Seleção de entrada, auxiliar, telefone. Aqui nós temos é, outra chave de seleção. Source, nós selecionamos uma dessas três. E aqui uma é entrada tape 1, né? Aqui é entrada tape 2. Aqui é para, é, Se você tiver ligado dois decks aqui se seleciona se vai transferir de um para o outro né então aqui uma posição aqui outro tá mono estéreo que está em mono estéreo balanço deixa eu reiniciar a música aqui então canal direito canal esquerdo parece que existe uma pequena diferença ainda não tenho certeza então loudness aqui é a chave que liga o controle tonal grave e agudo né? para cima está desligado para baixo liga o controle tonal aqui um filtro é, de 15 hertz né? filtro de baixa frequência é, mais usado para Toca disco, né? Se ele estiver reverberando, bom, então vamos dar agudos, tirar os agudos, vamos dar graves aí, estremece tudo aqui, né? Querei os graves, vou ligar o loudness agora é com loudness mono estéreo. É isso aí. Fizemos aqui um teste preliminar, né? Quando o aparelho tiver, eu tiver terminado a revisão, aí sim nós faz, faremos um teste completo com todas as entradas, né? Aqui praticamente já testamos tudo. Só falta testar a entrada Tânia, Fono, né? E as entradas de tape. Tá ok? Então é isso. O aparelho está apresentado. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Vamos aguardar aí os próximos vídeos da revisão desse aparelho. Eu devo desmontar bastante coisas aqui. Então pode ser que os vídeos sejam interessantes. Não é isso. Então tá. Se você está chegando agora no canal, assista a meus outros vídeos e se você gostar, se inscreva e marque o sininho para não perder os próximos vídeos. Caso você tenha gostado desse vídeo, dê seu joinha aí para ajudar. Se você não gostou, dê seu dislike, mas o importante é participar. E caso queira, deixar seu comentário que eu terei maior prazer em respondê-lo. Último recadinho, caso você queira entrar em contato comigo, não deixe o seu número de telefone ou o seu e-mail nos comentários. Outra pessoa pode entrar em contato contigo se passando por mim e lhe aplicar um golpe. Então, caso queira, manifeste a sua vontade que eu lhe forneça o meu e-mail. Daí você entra em contato. Ok? Forte abraço a todos e até o próximo.